pandemia, o modelo de teletrabalho foi adotado por diversas empresas e instituições. A necessidade de isolar o mais rápido possível equipes e funcionários, aliada à falta de infraestrutura adequada, tornou comum aquela sensação de morar no trabalho. 2 anos depois, o que aprendemos sobre o trabalho remoto emergencial? Que novas realidades estão se impondo e devem permanecer mesmo após o fim da pandemia? E ainda, como se preparar para que isso possa acontecer de forma saudável? Todas essas respostas você vai encontrar no Rio em Foco que começa agora. Vem comigo! Pesquisa do IBGE revelou que no Brasil, em 2018, o número de teletrabalhadores era de 3,8 milhões. Em 2020, já no contexto da pandemia, o levantamento apontou um aumento de 8,6 milhões de brasileiros trabalhando de forma remota. Para falar sobre esse tema, está aqui comigo a professora titular do Departamento de Psicologia Social do Trabalho, remoto, da Universidade de Brasília, Gardênia Abad. Oi, professora. Olá, tudo bem? Como vai, Geisa? Estou à disposição. Tudo ótimo, remotamente também aqui da Assembleia Legislativa, mas também querendo saber, né, sobre esse estudo, sobre o acompanhamento que vocês têm feito durante a pandemia. Quais foram as principais mudanças que vêm sendo apontadas e conhecidas durante esse período? Sim, nós fizemos pesquisas antes da pandemia, o que nos possibilitou traçar um panorama e uma diferenciação entre o que acontecia antes, em especial nos serviços públicos, da esfera federal. Observamos, então, que antes da pandemia, havia, um número muito reduzido de trabalhadores em trabalho remoto nas organizações, mesmo naquelas em que o trabalho remoto já havia sido instituído há mais tempo. E o que se observava, vários benefícios, né, trazidos por essa modalidade, entre as quais a flexibilidade de horários de trabalho, autonomia maior para a realização e planejamento do seu dia a dia, né, de cada um desses trabalhadores, mas vários desafios aí associados à importância do suporte, da comunicação mediada por tecnologias, relatada pelos gestores, né, de equipes remotas e equipes mistas antes da pandemia. No início da pandemia, fizemos uma grande pesquisa com mais de 90 organizações diferentes, com mais de 7 mil servidores públicos da esfera aqui distrital e também de esfera federal. E também fizemos uma pesquisa ainda em março, início de abril, com a Aberta. Essa foi menos sistemática, mas ela foi aberta para quem já tivesse ingressado no teletrabalho nas primeiras semanas de pandemia. A nossa pesquisa mostrou primeiro que a primeira diferença fundamental foi a natureza compulsória do trabalho remoto para a maior parte das pessoas. Então, nós tínhamos um número reduzido, em torno de, sei lá, 80% das pessoas em trabalho presencial, né? Em algumas organizações, assim, aquelas que tinham muita gente, tinham 15, 20% de pessoas em trabalho remoto. Então, o que nós tínhamos, então, eram pessoas inexperientes, percentuais altíssimos, de mais de 60, 70%, de pessoas totalmente inexperientes na modalidade. Então, a primeira questão foi a mudança brusca da modalidade presencial para o trabalho remoto, a falta de ferramentas tecnológicas para a gestão das entregas, né? Então, o serviço público, nós tínhamos o microgerenciamento e ainda, né, uma cultura focada na avaliação do trabalho presencial, e agora o trabalho remoto, mudado bruscamente para a modalidade, ele passa a exigir uma gestão baseada em entregas e não em processos de trabalho em acompanhamento individual. Outra coisa muito importante que foi uma drástica mudança, que foi um experimento mundial, né, que aconteceu em função da pandemia, é que o distanciamento social foi entendido pelos servidores e trabalhadores como medidas de segurança sanitária, foi recebido com grande reconhecimento e agradecimento pelas pessoas, mas ao mesmo tempo com muito receio e insegurança sobre quanto tempo duraria esse período de pandemia e quanto tempo nós levaríamos para retornar ao trabalho presencial.
Então, diante de toda essa insegurança, tivemos um período de adaptação de muito estresse nos primeiros 3 meses, estudamos profundamente aí. Estresse, relatos de sobrecarga de trabalho, né? Sinais muito claros de depressão em alguns casos, em especial pessoas de risco, como pessoas que têm filhos pequenos em casa, recém-nascidos, né, que perderam sua rede de apoio social, né, não tinham creches, escolas abertas, tampouco o apoio familiar de idosos que também estavam em distanciamento social e de empregados domésticos e outras redes de apoio. Então, nós tivemos uma mudança brusca também na vida pessoal de todos, né, e que abrangeu de maior ou menor grau as pessoas. Mas que levou então as pessoas a terem que trabalhar essa interface imediatamente, né? Como organizar os afazeres domésticos e a sobrevivência nesse contexto de confinamento e trabalhar a partir de casa 100% do tempo e mais ainda, sem encontros presenciais e sem ferramentas de gestão, né, do próprio desempenho. Então, se teve também, além desse estresse, insegurança, medo, receio, sobrecarga, né, as mulheres relatando muita dificuldade de conciliar as tarefas e cuidados dos filhos e apoio ao homeschooling. Durante esse período inicial, principalmente no primeiro ano, né, se observa isso muito fortemente. E com isso, riscos altíssimos de adoecimento, de burnout, de estresse, de depressão. O outro grupo de risco que encontramos foram os mais idosos solitários, que viviam sozinhos. Então, esse era um outro grupo de risco que foi detectado inicialmente por nós, porque além do distanciamento social, havia o isolamento social, pessoal desse indivíduo, sem redes de apoio e sem a rede dos colegas, que muitas vezes é o único meio de socialização dos indivíduos. Esse período de pandemia começou em 2020 e ainda se estende nos dias de hoje, né? A gente vê algumas instituições que já estão prevendo o retorno ao presencial voltar atrás por conta dessa nova cepa da Ômicron. Também acaba fazendo com que as pessoas mergulhem novamente nessa instabilidade. Mas como o período também foi muito longo, a gente começa a perceber mudanças nesse perfil de liderança, né? O próprio gestor de equipes começa a entender que ele precisa fazer um outro tipo de gestão, precisa considerar o fato de que a pessoa está em casa, tem outros afazeres. E como é que isso tem acontecido? Na sua percepção, nas pesquisas que vocês estão fazendo, já começa também a ter formas que estão sendo implementadas, testando essa nova forma de gestão, ajudando a dar suporte a esse gestor que precisa entregar as respostas, mas também de uma outra forma, né? Infelizmente, observamos já no início da pandemia, passados 3 meses, desse processo de mudança brusca, uma adaptação muito rápida dos gestores às tecnologias. Então, como são pessoas de alta escolaridade, as que já têm, inclusive, essa habilitação para usar novas tecnologias, mas que aprenderam a usar diversas ferramentas, então vimos uma reação muito grande de aprendizagem, inclusive dos liderados dessas equipes, um amadurecimento via sofrimento desses gestores, percebendo que precisavam flexibilizar não somente os horários, mas planejar previamente as reuniões de trabalho, para que as reuniões síncronas não tomassem o tempo desses indivíduos de cuidar da própria família, de realizar os cuidados domésticos e descansar, porque então houve também uma sensibilização muito forte desses gestores, e isso é dito nas falas deles já ao final dos 3, 4, 5 meses da pandemia, a necessidade de ouvir esse servidor ou esse trabalhador nas suas demandas pessoais. Flexibilizar metas e negociar metas mais flexíveis com a equipe de trabalho, visando dar conta, né, das pessoas que estavam em sofrimento, que estavam de luto, que estavam com dificuldades de manter seus graus de produtividade. Então, observaram-se coisas muito interessantes, por um lado, positivas, que os gestores perceberam que não bastava ter as hard skills, as habilidades técnicas de uso das tecnologias, o que foi rapidamente aprendido por eles.
e também as organizações, em especial do judiciário, né? Nós temos coisas incríveis que eles fizeram, imediatamente criaram suporte tecnológico para todo o trabalho remoto, definiram quais eram as ferramentas de encontro síncrono, de armazenagem de dados, etc., de envio de arquivos, de controle de entregas, né? Então, a gente tem, assim, organizações em diferentes graus de maturidade. Por isso que eu acho, assim, que essas que tiveram, fizeram uma transição com uma área de gestão de pessoas que apoiou o cuidado à saúde, ao bem-estar, à qualidade de vida, né? Da interface trabalho, família, trabalho, não trabalho, que respeitou os momentos de descanso. Isso foi outra coisa que a gente observou, que os gestores no início queriam manter a produtividade para garantir que o teletrabalho pudesse ser mantido durante a pandemia como medida sanitária. Eles começaram a perceber que precisavam e começaram a buscar ferramentas para essa gestão mais macroscópica. Então, houve um amadurecimento também das técnicas, então, ao invés de se basear em microcontrole, passam mais a se basear numa análise mais técnica e afetiva da situação. Tá? Então, não é incomum você ouvir gestores e organizações fazendo grupos de discussão entre gestores sobre quais as melhores práticas de flexibilização de horários, de planejamento de horários síncronos e assíncronos de trabalho, de reestabelecimento de metas, de flexibilização das metas, o que eu acho extremamente importante também, diante das dificuldades. E outra coisa que eu noto, assim, que nos preparou para essa fase atual, que é a preocupação com a saúde mental dos trabalhadores, tá? E que antes, talvez, pelo fato das pessoas no presencial não expressarem o seu contexto pessoal, né, e com o trabalho remoto em casa, esse ambiente emergiu, não é? E com essa imersão desses fenômenos mais afetivos e pessoais, os gestores tiveram que lidar com emoções. Então, ouvimos muitos relatos e temos estudos mostrando isso, da preocupação que eles começaram a ter sobre como manter essa saúde mental e ficar atento a sinais de depressão, sinais de adoecimento dos trabalhadores. Então, agora, nesse momento do retorno ao Ômicron, em função da Ômicron, eu acho que nós vamos ter muito cuidado, né? Eu fiz uma lista de coisas que eu considero muito importantes nesse momento de retorno ao presencial ou ao modelo híbrido, e que passa não só por definir se nós vamos ficar em modelo híbrido ou modelos híbridos, porque o híbrido quer dizer só se é tempo parcial ou tempo integral, né? Que outras variáveis a gente precisa considerar, inclusive na capacitação de gestores? E é o que a gente vai conversar no próximo bloco. Não saia daí. Fique em foco aqui, política e economia, caminham juntas.